dia. Hoje, a tia Lidiane e a tia Bruna, nós estamos trabalhando os instrumentos musicais e as vestimentas juninas. Isso mesmo, que são utilizados, né, nas quadrilhas, nas festas juninas. Por exemplo, o instrumento musical muito utilizado, né, nas festas juninas é a sanfona. Junto com o sanfoneiro, aí nós temos o triângulo. Faz toda a sua efeito para a música ficar bonita, né? Tá brilhando. Muito bem. Outro instrumento também que é utilizado também se chama panderola. É um instrumento também que muitas pessoas usam para as festas juninas, né? Para brilhantar. E ela tem um canto igual. Você pode ser assim, acompanhar o ritmo da música. Vamos devagar, ó. Vamos lá. Vai depender do estilo de música. E cada um tem um som diferente, né? Isso. Panderola. Vestimentas, né? Os trajes juninos, que é o vestido, a blusa, que tem a blusa de menino e a blusa de menina. Tem o chapéu, os adereços que as pessoas usam, ó, que as pessoas usam para ficar bonita na festa junina. Uhum. Não é, tia? Isso. Muito utilizado, né, tia? Nas quadrilhas juninas, e que você dança, você usa esses vestidos rodados, bem coloridos, né, tia Bruna? Tia, tem uma dica aqui. Em casa vocês podem estar pedindo a mamãe para ver as fotos que vocês já participaram das festas juninas. E lá vai ter o que, tia? A imagem de vocês nas fotos, vestida com os trajes, com os enfeites, né, tia? E elas têm cores bem diversas, né? Cores coloridas, certo? E podem estar comparando as fotos, né? As quadrilhas antigas com as quadrilhas atuais. Vocês podem estar fazendo a comparação, né? De como era antes e como é agora. Isso. Isso mesmo, garotos. Olá, meus amores. Hoje nós estamos revisando o que, tia Bruna? As caixas coletoras, né? Sobre o meio ambiente, do cuidado que a gente deve ter e não jogar lixo nas ruas, em lugares que não podem ser jogados, que cada um tem a sua cor, cada um tem o seu lugar para ser colocado, pessoal. Vamos lá, tia Lidiane, com a nossa musiquinha. Vamos lá. Bem divertido, mas em casa, tá?